explorando a beleza e versatilidade da planta Coleus no paisagismo, origens e cuidados de cultivo. O mundo do paisagismo é vasto e diversificado, repleto de opções para transformar espaços ao ar livre em ambientes exuberantes e acolhedores. Uma planta que tem conquistado cada vez mais destaque nesse cenário é o Coleus, Plectranthus cutellarioides. Suas folhas vibrantes e variadas oferecem uma paleta de cores rica, tornando-o um elemento versátil e atrativo para jardins, canteiros e vasos. Características marcantes. Uma das características mais distintivas do Coleus é a diversidade de cores e padrões presentes em suas folhas, disponíveis em tonalidades que vão desde verde intenso até roxo profundo, passando por amarelos, vermelhos e laranjas. Os Coleus oferecem uma gama infinita de combinações para a criação de designs paisagísticos únicos. Além da variedade de cores, as folhas do Coleus apresentam formas distintas, desde as mais tradicionais até as mais intricadas. Essa variedade permite que o paisagista brinque com diferentes texturas e formas, adicionando profundidade e interesse visual aos espaços verdes. Dicas de cultivo. Cultivar o Coleus com sucesso requer atenção a alguns cuidados específicos. Luz. Prefira locais com luz filtrada ou sombra parcial para garantir um crescimento saudável. Em regiões de clima mais quente, o Coleus pode beneficiar-se de mais sombra. Solo. O solo deve ser bem drenado e enriquecido com matéria orgânica. Mantenha-o úmido, mas evite o acúmulo excessivo de água, pois o Coleus é suscetível a doenças fúngicas em condições muito úmidas. Rega. Mantenha o solo consistentemente úmido, regando quando a camada superior do solo estiver seca ao toque. Fertilização. Adube a planta mensalmente durante a estação de crescimento com um fertilizante equilibrado. Poda. Remova as flores à medida que aparecem para incentivar um crescimento mais exuberante das folhas. Pode regularmente para manter um formato compacto e estimular a ramificação. Usos no paisagismo. O Coleus é incrivelmente versátil no paisagismo e pode ser utilizado de diversas maneiras. Canteiros e bordas. Plante Coleus em canteiros e ao longo de bordas para adicionar cores e texturas interessantes. Vasos e contêineres. Ideal para vasos e contêineres, o Coleus é perfeito para pátios, varandas e áreas de convívio, proporcionando um toque de beleza instantâneo. Combinação com outras plantas. Combine o Coleus com outras plantas de solo semelhantes para criar composições harmoniosas e atrativas. Jardins de sombra. Dada a sua preferência por sombra parcial, o Coleus é uma escolha excelente para jardins com menos exposição solar direta. O Coleus é uma adição encantadora e versátil ao mundo do paisagismo. Com sua origem fascinante, variedade de cores e formas, além de cuidados relativamente simples, essa planta se destaca como uma opção vibrante para transformar qualquer espaço ao ar livre em um ambiente verdadeiramente cativante. Experimente incorporar o Coleus em seu próximo projeto paisagístico e descubra como essa planta única pode elevar a estética de seu jardim.